Claro, claro. Vou falar com Luciana para que deixe você em paz definitivamente. Ela tem que deixar meu filho e eu em paz. Sim, sim, não se preocupe. Vou fazer tudo o que for possível para que você resolva todos os seus problemas. Roubou tudo que eu amava na vida!